Olá pessoal, tudo bem com vocês? Bem-vindo ao canal Assis Infocel. Pessoal, hoje vamos fazer a troca aí do conector de alimentação aqui, ó, DC Jack da TV LG, tá bom? Essa aqui é uma 28 polegadas, modelo L8, modelo 28 LN500, tá? De 28 polegadas, olha aí, da LG. Tá bem quebrado aqui e a gente vai trocar, tá bom? Eu vou desconectar aqui o flex, tá, os fios. Vocês vão acompanhar e depois a gente vai para outra bancada e lá a gente vai fazer a troca então. O conectorzinho vocês vão acompanhar aí. Só um minutinho. Eu vou soltar aqui os cabos, o flex, vocês vão acompanhar, tá? Pessoal, como eu sei que vocês vão perguntar aí como que eu fiz a abertura da tampa traseira, essa tampa, ela não é parafusada, ela é encaixada. Só tem um parafuso aqui no meio, tá? Eu usei essas duas espátulas. Essa aqui você dá o início, tá? Em um ponto qualquer. Essa daqui você coloca, dá uma forçadinha e você vai destravando com essa. Tá ok? Eu usei essas duas espátulas aqui, ó. Dito isso, vamos lá então. Vamos abrir aqui, ó, tirar aqui, desconectar, né? E remover os parafusos da placa aí. Aqui, ó, nesse modelo aqui, ó, puxa para cima. Olha aí, ó. Tem que tomar cuidado com o flex para não danificar ele. Olha aí. Se colocar errado, também pode gerar um curto na placa, tem que tomar cuidado. Antes de remover o último parafuso, você já solta aqui, ó. Beleza. Desconectou. Esses dois aqui tem uma travinha, tá? Na parte de cima aqui, ó. Então você pressiona ela para depois puxar. Essa aqui também. Essa daqui não tem travinha. Vamos remover o último parafuso. Removida então a placa. Agora a gente vai fazer aí a troca. Olha aí. Agora dá para ver certinho, está quebrado dentro e fora. Vamos lá, vamos na outra bancada lá. Vamos lá então. Pessoal, a gente pode remover com estação de ar quente, tá? Tá vendo? A gente pode remover com ferro de solda, depois colocar solda aqui e puxar puxar com sugador de solda, ou passar a malha para remover o excesso. A gente vai ter que colocar esse outro no lugar, ó. Tá vendo? Ele tem as pontinhas dele, né, os terminais, que vai encaixado ali dentro. Olha ele. Esses três terminais é o que vai na placa. Olha aí. Dessa maneira aqui, ó. Acho que tá fazendo sombra, né? Acho que é melhor sem essa luz aqui, ó. Vamos ver aqui.
Colocar um pouquinho de fluxo. Eu vou usar aqui uma solda de baixa fusão, tá? Para ajudar a soltar ali. Fica mais fácil. Essa solda aqui ela derrete muito fácil, pessoal. Aí ela mistura com a outra e fica fácil para soltar aí. Aí. Tá vendo, ó? Soltou. Assim. Aqui já tem um pouco de fluxo, vamos ver se eu vou conseguir remover aqui com a malha de soldadora. Um lado já está limpo. Estou conseguindo ver, né? Aí, os dois furos já estão limpos aqui. Vamos para o terceiro. Utilizando malha de solda, tá, pessoal? Olha aí, ó. É mais fácil do que com o soprador, com o sugador. Olha aí, ó, os 3 furos já estão limpos. Olha aí. Então você utilizando a malha fica mais fácil. Ainda ficou um restinho, vamos tirar. Vou tirar aquele restinho da ponta ali, ó. Aí. Vamos ver se ele vai encaixar ou você vai ter que abrir mais aqui. Tem uma aqui que tem que abrir mais um pouquinho. Pouquinha coisa que fica, você já não consegue encaixar. A sujeirinha que fica no lugar já não tira mais. Já não tira não, já não consegue encaixar o conector.
Sempre colocando fluxo, tá, pessoal? Facilitar aí. Aí. Agora ficou perfeito, ó. Todos eles bem desobstruído. Olha aí, tá vendo? Perfeito. Um pouquinho de fluxo novamente. Agora, na hora de soldar, a gente não vai utilizar essa que é de baixa fusão, tá? Vamos utilizar a normal. Seria essa daqui, ó. Essa é a solda normal. Está feito. Olha que soldinha caprichada, ó. Deu uma reforçadinha. Tá vendo? Maravilha. Vamos fazer uma limpezinha. Pessoal, eu gosto de limpar com álcool isopropílico e é com thinner também, tá? Isso aqui no caso é thinner. Muito bem, vamos montar ela agora para ver. Vamos lá, vamos para outra bancada que a gente vai montar lá, só um minutinho. Vamos lá então, vamos montar ela de novo aqui.
Olha aí. Perfeito. Maravilha, a TV ligou, tá? Eu não tenho nada aqui, tô sem o controle também. Mas vocês já viram que ela está funcionando ali. Então é isso aí. Troca realizada com sucesso, tá bom? Agora é só fechar. Desligar a tomada. Agora é só pôr a tampa e fechar. Pessoal, então só para concluir o vídeo, tá? Olha aí, eu já ia encerrar, mas eu liguei ela só para mostrar para vocês aí, tá bom? Tudo funciona, tudo tá 100% funcionando. Então aqui, ferramentas que eu usei tá ali, que eu mostrei para vocês, tá? Bancada onde foi feito o serviço foi ali. E é isso aí, tá bom? Agora sim, com ela mostrando funcionando, tudo ok. Então, se você gostou, deixa um joinha, se inscreva no canal aí, tá bom? Se tiver alguma dúvida, deixa no comentário. Um abraço a todos, até o próximo vídeo. Tchau, tchau.